3 mil coletes balísticos no valor total de 2,7 milhões de reais serão destinados à Brigada Militar. A entrega foi realizada em frente ao Palácio Piratini, com a presença do governador Eduardo Leite e do vice e secretário da Segurança Pública, Ranolfo Vieira Júnior. O material foi adquirido com recursos do Fundo Especial da Segurança Pública, o FESP. Colete balístico é fundamental para que a gente dê segurança àqueles que dão segurança à sociedade gaúcha, né? Então, a aquisição e a entrega à Brigada Militar desses quase 3 mil coletes no final dessa tarde de quinta-feira é importante, pois nós estamos aí renovando aqueles coletes que vão vencer em maio. Então, uma renovação planejada, fazendo com que o nosso brigadiano, a nossa brigadiana efetivamente esteja lá com equipamento de proteção individual em dia. Além dos coletes, 8 viaturas irão reforçar a segurança pública no Rio Grande do Sul. A verba é proveniente do FEST e também de recursos oriundos de multas e convênios com o DETRAN. A gente tem um compromisso muito forte com a segurança pública, um compromisso com a garantia da estrutura e das condições de operação da segurança pública. Não deixar diminuir nem efetivo e nem, de forma alguma, haver precarização da estrutura para a prestação de um serviço que é de primeira ordem, de absoluta prioridade para a população, que é a da segurança. Então, a gente tem garantido aí a reposição programada dos efetivos, além dos 2 mil novos policiais militares incorporados no ano passado. A gente já está fazendo o chamamento de mais de 840, quase 850 novos policiais militares. Agora começam a ter o curso efetivamente em março. Vamos fazer novas incorporações de também policiais civis, de agentes penitenciários, vamos fazer incorporações também no IGP. A estrutura da segurança pública tem esses efetivos assegurados em incorporações novas e tem que ter, evidentemente, infraestrutura para trabalhar.